Giovanni, se o congresso assinar agora, já manda pagar semana que vem. Ministro do STF André Mendonça acaba de indeferir a segunda liminar para suspender o processo é a tramitação no processo legislativo da PEC Kamikaze ou PEC da Bondade, a PEC 01, também junto lá pensada a PEC 15. E aí, eu quero te trazer uma visão muito equilibrada disso tudo, para que você possa entender de forma cidadã tudo isso. A primeira coisa que eu quero te falar é o seguinte: você sabia que o ministro André Mendonça não está errado? Se analisar o histórico do STF, você vai ver que ele não agiu de forma errada. Por que, é que eu estou falando logo isso no início? Para você ver o quanto. Eu estou aqui tentando te trazer informação qualificada e cidadã, tá? Então, a primeira coisa, por quê? Porque a gente olha uma manchete dessa, fala, André, ó, Mendonça nega mais um pedido para suspender PEC, que cria pacote social antes das eleições. A gente já fala, tá vendo? Isso é coisa da Globo. Isso daí, tá vendo? Ou então, quem gosta da Globo, fala isso, se a Globo colocou aqui porque ele tá errado. Gente, ele não tá errado. Eles me conhecem. Se tiver algo aqui equivocado diante de tudo que a gente é, já viveu aí nesses 20, 25 anos no mundo jurídico, eu vou te passar. Mas, Giovanni, por que, que ele não está errado? Vamos lá. Primeiro teve um mandado de segurança, dia 8, de um deputado do PSD pedindo a suspensão do processo legislativo. E agora, nesta última, neste último dia 11, dia 11 de julho, o Partido Novo também entrou com uma ação. E aí, o que, que está sendo decidido aqui? O que, que o André Mendonça decidiu? O que, que acontece, gente? É, o Poder Judiciário ele não pode interferir na fase processual é, do processo legislativo. Na fase do processo le legislativo, a não ser que esteja atacando cláusulas pétreas. Mas, Giovanni, tem a questão fiscal aí, mas a questão fiscal não é cláusula pétrea. E aí, o que ele coloca, eu achei muito interessante. Eu vou te explicar, Giovanni, você está defendendo a PEC Kamikaze, a PEC da bondade? Pelo amor de Deus, eu não estou aqui tentando te influenciar para um lado ou para o outro. Eu estou te dando a, a verdade, a informação de forma equilibrada para você decidir o que você quer, tá? E aí, fica comigo até o final para você ter uma informação importante sobre isso, tá? Pera aí, olha só. Então, mais uma vez, o André Mendonça, isso foi dia 12 de julho, 10 e 13. Então, lembrando que daqui a pouquinho tem, tem a última votação da PEC na Câmara dos Deputados. Tá? A PEC ela vai ser votada, olha, tá aqui PEC 01, a pensada a PEC 15. E ela daqui a pouquinho vai ser votada. Ó, deixa eu colocar aqui para vocês verem isso daqui. Ó. A Câmara vai analisar a proposta de estado de emergência. E aí, eu quero só lembrar aqui, essa, essa notícia aqui ela é interessante porque ela traz para a gente esses pontos aqui. Olha, o que que se quer com a PEC da Bondade, a PEC kamikaze, a PEC 1 e a PEC 15. Auxílio Brasil, aumentar o Auxílio Brasil até 31 de dezembro de R$ 400 para reais. Dá um auxílio caminhoneiros é, para os caminhoneiros de até mil reais até 31 de dezembro. Dá auxílio gás, dobrar o auxílio gás até 31 de dezembro. É, dá o auxílio aí para a gratuidade dos idosos, vai repassar isso aos municípios é, até 31 de dezembro. Dá um auxílio aos taxistas até 31 de dezembro. É, e. Também vai ter a questão do Alimenta Brasil e a questão aí do repasse do etanol. Tá, isso é essa do repasse do etanol, é a PEC 15. Tá, então basicamente seria isso: então seriam 3,8 bilhões, 500 milhões, 2 bilhões, 2,8 bilhões, e aí vamos lá, aqui dá 1,05 bilhões para os caminhoneiros, 5,4 bilhões, e para o Auxílio Brasil. 26 bilhões de reais, esses são os objetivos da PEC, só que olha só, vamos lá, a PEC está aqui, e aí você pode falar assim para mim, Giovanni, mas olha só, quando, quando, quando o Congresso foi lá, o, a Câmara dos Deputados foi lá e fez aquela sessão de um minuto, isso já violou o processo legislativo, então, mas isso é mérito. Isso não ofendeu cláusulas petras. E aí, e aí, o que, que vai acontecer? Após, após o final do processo legislativo, aí sim o STF pode ser chamado de novo para analisar a PEC já aprovada pelo âmbito constitucional. Se ela afronta precedentes interpretações da Constituição feitas pelo STF. Entenderam? Então, Giovanni, o que, que vai acontecer então? Será que agora se o STF já negou duas vezes, o ministro André, André Mendonça já negou duas vezes. Então aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês, eu já vou te dar isso aqui, tá? Pode ficar tranquilo. Tá aqui o mandado de segurança, tá, impetrado o último pelo Partido Novo, ó, mandado de segurança. E esse outro aqui foi o mandado de segurança do PSD. Eu queria ler só esse esse, essa linha 12, olha, tendo que, tendo que a autocontenção, ou seja, judicial, o, judi o poder judiciário tem que se segurar. Deve nortear a atuação jurisdicional da Suprema Corte em tais casos, de modo que, ó, de modo que se, ó, que seja evitada ao máximo a prematura declaração de invalidade do ato legislativo no seu Ó, no seu processo de formação, você está entendendo? Ó, diante do evidente risco de que se traduza em interferência indevida do Poder Judiciário sobre o Poder Legislativo em violação ao princípio da separação dos poderes. Então... O ah, o André Mendonça, ele tá aqui fazendo isso para favorecer o presidente Bolsonaro que indicou ele. Não, gente, ele está seguindo o entendimento da Suprema Corte e não interferir no processo de formação de lei. Tá? A, a... eles vão levar o Poder Judiciário e aqui tá o mandado de segurança e ele deu a eliminar nesse mandado aqui também. Tá? Por que, que eu estou te falando isso? Por que, que eu fiz esse vídeo aqui para te esclarecer isso? Eu quero que você entenda todo o contexto. Tá? É, só para você ter uma ideia: o que levou o impeachment da Dilma foram é, uma manobra fiscal que ela fez no valor de 10 bilhões de reais. Tá? Essa manobra, é, é, esse gasto em ano eleitoral, corresponde a quase 50 bilhões de dólares, cinco vezes mais. Do que o que a, o governo Dilma fez e o que fez ela levar. É, fez o, o impeachment dela. Ah, Giovanni, você só estou te dando um paralelo. Agora, a decisão do ministro André Mendonça né, nas duas, nos dois indeferimentos de não interferir no processo legislativo. Isso foi perfeito, tecnicamente perfeito, e corresponde ao que o STF vem entendendo já há muitos anos. Depois finalizado o processo legislativo. A PEC está pronta para ser promulgada. Não é isso? E nem precisa da assinatura do presidente da República. Uma PEC não é assinada. projeto de emenda à Constituição quem assina é o Congresso e não o presidente da República. Acabou de ser aprovado? Aí sim pode ser. É, levada ao Judiciário a constitucionalidade daquele projeto de emenda à Constituição com a Constituição e com vários princípios e tudo mais. contra Aí você pode avaliá-la diante da própria Constituição. Só que, como ela é um projeto de emenda à Constituição, o, há uma restrição ali para o STF analisar. Não pode analisar um projeto de emenda à Constituição sobre toda a Constituição, porque ela também é um texto constitucional. Conseguiram entender? Então, é basicamente isso. Então, o STF aqui, o Poder Judiciário, está agindo com inteligência, com responsabilidade e seguindo o que ele sempre pensou a respeito do processo da, do mandato de segurança, no processo eleitoral e tudo mais. Tranquilamente. Agora, no último dia, nesse dia 12 de julho de 2022, a Câmara vai votar. Votando, o Congresso se junta e assina. E aí, Giovanni, se o Congresso assinar agora, já mandar pagar a semana que vem? Quem ficou comigo aqui esses nove minutinhos vai entender. Não, gente, porque cada benefício desse vai ter que ser regulamentado. O Auxílio Brasil é rápido, né? É só mexer na máquina. Mas como é que vão pagar os caminhoneiros? Cadê o cadastro desses caminhoneiros? E, por exemplo, se um caminhoneiro está cadastrado como um caminhoneiro, mas ele é empresário com cinco caminhões e bota outros para trabalhar, quem vai receber? Os donos do caminhão ou o caminhoneiro que está rodando na estrada? E o taxista? Tem um monte de taxista que trabalha e não é o titular do táxi. Quem vai receber o dono do táxi ou quem está trabalhando ali no dia a dia? São situações que não, há, não existem ainda a regulamentação e como é que você vai calcular isso? para quais estados vi, virão esse dinheiro para todos os táxis, como é que vai funcionar isso? então certamente mesmo sendo aprovada, o, há tantos problemas aí a serem regulamentados, a serem resolvidos é, para regulamentar o pagamento desses benefícios que isso vai demorar um pouco até porque? O Congresso para agora, é, recesso, dia 17 de julho, só volta 17, 18 de, ju, de agosto. Então, olha aí. E aí, setembro, 3 de outubro, a eleição. Eu queria muito da sua opinião. Essa PEC vai, mesmo, olha só, não estou te perguntando se ela vai passar, não, porque eu acredito que passe. Estou te perguntando o seguinte, essa PEC vai ser paga, sim ou não? Coloca seus comentários aí diante de tudo que a gente conversou aqui. Giovanni, eu sou a favor da PEC porque vai ajudar. E mesmo que seja uma questão eleitoral, tudo bem. Giovanni, eu não sou a favor da PEC, porque isso daí é para comprar voto. Tudo bem também, eu respeito sua opinião. Muito obrigado pela sua companhia. Um grande abraço e até nossos próximos vídeos.